negociador no local. Repito, negociador no local. Por favor, salva minha menina. Quê? Vocês enviaram um androide? Senhora, vamos. Está não, na hora. Não façam isso. Vocês, por que não enviam uma pessoa de verdade? Enviado da CyberLife. Tá atirando em tudo que se mexe. Já acertou dois dos meus homens. Dá pra acertar ele, mas ele tá na beirada do terraço. Se ele cair, ela também cai. Já tentou desativar com o código? É claro que tentamos. Uma experiência emocional recentemente? Olha só. O que importa é salvar a menina. Ou você dá um jeito nessa porra de Android, ou eu vou dar. Repito, homem em perigo. Identidade imediata.
Tava esperando o quê? A gente tem que apagar esse cara. Eu tenho ele na mira, cara. Thank you.
mais de uma hora que uma garotinha foi feita de refém na cobertura de um prédio aqui no centro de Detroit. Ainda não temos todos os detalhes do ocorrido, mas o suspeito do sequestro é o androide da família. Ele é suspeito de matar pelo menos uma pessoa na família e um policial. Se confirmado, este seria o primeiro caso de um androide que deliberadamente mata um humano. Para todos os efeitos, a equipe da SWAT está pronta para agir. E... faz um pouco... O que é que você tá fazendo? Vai falar com a Lando ou não? Pra trás! Não chega perto ou eu me jogo! Não, eu imploro, não faz isso! Oi, Daniel. Como? Meu nome é Connor. Como sabe meu nome? Sei de várias coisas sobre você. Vim tirar você dessa situação. Sei que está agitado, Daniel. Mas tem que confiar em mim e deixar eu te ajudar. Eu quero sua ajuda! Ninguém pode me ajudar! Eu só quero que tudo isso acabe! Eu só quero que tudo isso acabe! Tá armado? Não. Eu tô sem arma. Para de mentir! Eu sei que tá armado! Eu tô falando a verdade, Daniel. Eu vim desarmado. Não tem saída, Daniel. O que você fez é muito sério. A única coisa que pode fazer agora é parar de tirar vidas inocentes. Não depende de você! Eu que decido como acaba! Eu morro! Ela morre! Ouviu bem? Você tem um defeito, Daniel. Você tem um problema no seu software. Vamos consertar você e vai ficar tudo certo. Não preciso de conserto! Eu funciono muito bem! Mas abri os olhos agora! Não vou deixar que me humilhem outra vez! Jamais! Eles estavam prestes a te trocar e você ficou magoado. Foi o que aconteceu, não é? Eu achei que era parte da família. Achei que me amassem. Mas eu só era um brinquedo que iam jogar fora porque já se cansaram. Eu não aguento mais esse barulho! Esse helicóptero tem que sair daqui agora! Viu? Eu fiz o que você queria. Eu sou a última saída, Daniel. Se não aproveitar, eles vão atirar. Solte a refém. Você não tem escolha. Quero meu caminho livre! E eu quero um carro! Quando eu estiver fora da cidade, eu solto ela. Thank you.
are all the result of the choices we've made. Every decision, every word, every silence defines who we are, who we will be, who we could have been. You can choose to live with your head down, stay in line, obey orders, and become who everybody wants you to be. Or you can choose to stand up, fight for what you believe in, and become who you really are. Through our decisions, we write our own story. Now it's time to make my choices, to decide who I will be. My name is Connor. I'm the android sent by CyberLife. My mission is to stop the deviants. That's what I was designed to be. But what I do now is up to you.